Enfim, chegou a vez dos defensores aqui nesse canal. Confira no vídeo de hoje os desarmes, as jogadas mais bonitas da defesa no futsal. Moleque, confere que o vídeo tá pesado. Futsal, rapaziada, não esquece de conferir os vídeos aqui do canal que te ajudam na hora do seu jogo. Tem vídeo pra melhorar seu chute, tem vídeo pra goleiro, tem vídeo de malandragem, tem muita coisa, rapaziada. Tamo junto, BR Futsal tá na área, até o próximo vídeo, valeu!